Ótica Instantânea. Thank you.
tempo. Vou falar no hotel de João Paulo. Não, ele tá no carro já nas pancadas. Ele não tá levando tanta como o doido tá batendo. De 10 que ele dá, duas, três pedras. Não é boa também, não é bem também. É isso que eu tô falando, que ele tá no carro dizendo bem a luta. Oh!
procurador de emprego, perceba que não poder ter trabalho, a culpa não é do Estado, é minha, nós vivemos isso que nós fez. Thank you.